arco em arco frio. Refere-se ao sintetizador, a tecnologia que molda nossas vidas. Para ter sucesso neste mundo, você deve estar preparado para dar tudo e perder tudo. Até você. Heeft u zelf een idee? Misschien zitten we met z'n allen wel in een soort simulatie. Nou begrijp ik u niet. Wat bedoelt u daarmee? Bem-vindo ao jogo. Você pode ver. Talvez eu esteja indo um pouco rápido demais. Vamos começar tudo novo. Nível. You should always have three escape routes: forest fires, earthquakes, nuclear disasters, the invasion of the Nazi Party. You never know when you need to get away. I gotta get away fast to remind me that I have to get away fast.